Quem fala é o NCM do canal SMod. E hoje eu vou fazer um gameplay de Super Stardust HD, que é um jogo que veio junto com o Play e vem na coleção This is the Next Level, que é a coleção de 4 jogos em 3D. E tem aqui o MotorStorm Pacific Rift, que é demo, o Pain, que é completo, o Super Stardust HD, que é o que vocês vão ver, e o Wipeout HD, que é um que eu já fiz vídeo no canal e vai estar ali na descrição se você quiser ver. Mas então, aqui o Super Stardust é um joguinho de nave que é uma versão do clássico Stardust, que esse clássico foi criado em 1993 em agosto de 1993, e ele lançou para os consoles Amiga, Atari e MS-DOS, e foi criado pela desenvolvedora Bloodhouse. Ah, e esse Super Stardust HD, que é estilo arcade, ele foi criado em 2007 pela Housemarque, que também é criadora do Resogun, que tem para Play 4. E se você tem Play 4, ele é de graça na PlayStation Store. E já esse Super Stardust HD, ele custa $10 na PlayStation Store e é exclusivo para Play 3. E também, se você quiser, tem a Super Stardust Bundle, que custa $14 e vem em 3 DLCs, que é a Impact Mode, a Solo Add-on Pack e a Teen Add-on Pack. E também, se você quiser, tem um tema grátis que vocês podem estar vendo na tela, que eu baixei, e ele é bem leve, ele pesa 3.865 KB. E o objetivo é tu salvar o sistema solar da ameaça do professor Shaomund, que e as suas tropas, que elas voltarem para se vingar, e 5 planetas. E para tu vencer isso, tem que destruir tudo que está no teu caminho. Por exemplo, são os inimigos, chefes e asteroides. E também tem uns negocinhos, uns ícones, que tu pega para melhorar a defesa da tua nave e evoluir as armas. E esse jogo, ele teve boas críticas, boas notas. No Metascore, ele teve 85. E os usuários deram a nota de 8.7. Mas então vamos parar com essas frescurinhas e vamos logo pro gameplay. E aqui o jogo ele tem visão de cima, e no L eu controlo a nave, e no R eu controlo os tiros. Aqui eu tô com esse tiro, se eu clicar L1 ou R1 eu posso mudar de arma. Tem esse azul e esse que é uns fogo, que esse eu acho mais legal. Tem o outro planeta, que é a Coventina. A gente estava no Lave. E aqui vamos ver como é que ele é. Aqui ó, já o sol já é mais diferente, é mais verde. E as coisas são mais diferentes, os rochas também. E os canhões para tu matar também são diferentes. E aqui tem o último planeta que eu vou mostrar, já que eu não tenho os outros dois liberados, que é o Nemine. Vamos dar uma olhadinha só bem rápida como é que ele é.
Aqui, deixa eu pegar a arminha. Aqui, ó, os blocos já são, parece um gelo. É. E os inimigos também montam. Então vamos dar uma jogadinha. Mas então, galera, esse vídeo vai ficar por aqui. Mas então, galera, se gostou desse vídeo, clique em gostei. Se gostou mais ainda, favorite. E também se inscreva no canal para ver mais vídeos legais. E também, eu criei um canal novo que se chama Ace Movies, que é um canal focado em filmagens aleatórias, tipo time-lapse, coisas cinemáticas, efeitos especiais, mais ou menos isso. E eu coloquei um timelapse lá em 4K, que foi praticamente um teste, e também um videoclipe de uma música do Pentatonix, que eu refiz de clipe deles. E agora é que foi trabalho ideal, só que ficou bom e eu resolvi colocar. Já tá em torno de 1.500 views, mais ou menos, quase 2.000 views. Se você quiser ir lá, dar uma ajuda, entra aí na descrição, que vai estar o link. Mas e também... me siga no Twitter, @EnzoSimor. Também curta a página do Facebook, facebook.com/EnzoSimor. Também me adicione no Steam para jogar algum jogo comigo. E dê seus com. Mas então, galera, valeu, falou, fui!